mano. Coisa interessante que você falou é que seu pai, ele tava na profissão ali, mano, desde o início, né? E que a gente sempre falou, né? O seu pai, ele tem uma visão diferente e ele corta o cabelo diferente de você. Isso, mano. Com e certeza. Aí, tipo assim, imagina vocês dois no mesmo ambiente. Hoje você nós tá. Com pensamento, tipo, é outra hoje pegada, tá, mano. Hoje é nós pegada. Tá, né? Quando eu terminei de falar ainda. É, meu. Ah, mano. Ele tá, mano. É. Ah, fora aí. Mas... Não, mas... Tá ensinando o pai dele? Mano, não, mano. Não, não ensinaram. Só que é o seguinte, com a minha experiência aí, com esse plano meu que eu fiz, de ter a visão, meu pai viu que tava dando muito certo, porque o meu pai ainda não tinha se mudado pra garagem, pô, em cima da garagem, porque ele não sabia como que ia ser, os clientes dele iam aceitar. Só que eu fui as portas pra isso acontecer, entendeu? Porque eu abri na garagem. Automaticamente, na garagem, tinha um quarto. Nós desfez esse quarto, quebramos ele e montamos o salão do meu pai lá. Foi quando ele se mudou. Com um ano que eu fiquei lá, ele se mudou, tá ligado? Aí nós unimos os dois salão. Aí, tipo, até nós brincava lá, né? Porque meu pai é muito biliano, é 30 anos cortando cabelo, meu pai. E outro detalhe, isso aqui vocês vão ver que é zica. O meu avô cortava cabelo. Geração pra geração. Acredita, velho? Você é louco, mano. Vai ganhar muito, muita brisa, né? Então, tá aí vai vendo. Aí nós foi nessa parada aí, meu pai montou lá, saiu, graças a Deus saiu da aluguel, né? Mas fez umas contas lá, ele pagou mais de 100 mil de aluguel, mano. As contas que nós fizemos anos que ele ficou. Eu falei, caramba, mas também ele construiu a nossa vida lá, né, mano? Ó, criou eu, minha irmã, minha mãe, tipo, casa própria, tá ligado? Carro. Então, mano, velhinho é dedicação. Tira o chapéu pro velhinho, mano. Você vê a profissão. Velhinho, você é zica, hein, mano? Sem maldade. Você é zica, pai. Cola você dele. É desenrolado. Cola Chicão. Dele. Chicão do corte. É, Chicão. Chicão do corte. Sorriso do corte, Chicão do corte. Um abraço.